Chegaram as figurinhas da Galinha Pintadinha. O sucesso da criançada agora em álbum super animado. Figurinhas divertidas e com formatos especiais. A Galinha e toda a turma estão esperando os baixinhos para essa brincadeira. Já nas bancas, um lançamento da editora Alto Astral. Chegaram as figurinhas da Galinha Pintadinha. O sucesso da criançada agora em álbum super animado. Figurinhas divertidas e com formatos especiais. A Galinha e toda a turma estão esperando os baixinhos para essa brincadeira. Já nas bancas, um lançamento da editora Alto Astral. Chegaram as figurinhas da Galinha Pintadinha. O sucesso da criançada agora em álbum super animado. Figurinhas divertidas e com formatos especiais. A Galinha e toda a turma estão esperando os baixinhos para essa brincadeira. Já nas bancas, um lançamento da editora Alto Astral.